short, preto, meias pretas. É isso mesmo, é o Caixó, é o Coro, mas esse jogador e o Coxinho também em campo. O tradicional vermelho e branco, short azul, meias vermelhas. Vamos ao hino nacional. Vai estar sendo ali preparado. Oi. Tudo bem, Paulinho? Dá um positivo aí pra mim. Ok, abertura oficial. Ele não tá atendendo, eu vou descer lá falar com ele. Ah, não, tem um cara aí. Senhoras e senhores, abertura oficial, quartas e final. De Futebol de Mato Grosso do Sul e seus parceiros, Governo do Estado de MS, Secretaria de Estado de Turismo, Esporte, Cultura e Cidadania, Fundesporte, Bolas Cajiba, apresentam o Campeonato Sul-Mato-Grossense de Futebol Profissional da Série A, edição 2024, e convidam a todos a entoarem o Hino Nacional Brasileiro e o Hino de Mato Grosso do Sul.
Exatamente. Antes do início de cada partida, teremos um minuto de silêncio. Nesse momento, as equipes deverão permanecer nos jogadores. Deverão permanecer de lado do campo, abraçados sobre a linha do círculo central. É isso mesmo, em volta da linha. Exatamente, obedecendo a arbitragem. Esse movimento, senhores e senhoras presentes, lembra a indignação pelos momentos de injúria, racismos vividos nessa semana durante os eventos promovidos pelo futebol de Mato Grosso do Sul. A nota vem assinada pelo senhor vice-presidente Marco Tavares, representando a presidência da Federação de Futebol de Mato Grosso do Sul. A indignação pelos momentos de injúria e racismo vivido nesta semana. Isso jamais poderá acontecer. Tudo pela morte. Aplausos, senhoras e senhores. Para a paz, para a vida, para o esporte. E nesse momento, a quarta semifinal com o Uruguaiense e Coxim. Aqui em meu poder, a chave, tem uma chave, você que perdeu uma chave, três chaves, né? Um bloco de chaves, três chaves. Começa aí com a letra F, tá aqui no meu poder, vou entregar aqui para uma pessoa do Grumense, tá bom? Três chaves aqui. Quem perdeu, pega aqui comigo. Thank you.
dois, quando o Bahia se empolga.
Fluminense, Robinho Ponce. Agora com esse 2x2. E com a sinalização oficial da Federação de Futebol Amador do Sul. Thank you.
5 minutos. 5 minutos de acréscimo. Thank you.
direção ao Nobre Rincón.
Chico Paris.